erro, mãe. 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 Aqui já tem a Havana. Aqui. Oi, tudo bem, amiga? Aí fica o mais por fora e o mais farinho. Tá bom. Aqui a família inteira fazendo? É. Família Vox Lume de Cristo. Que desenho que vocês estão fazendo? Sim, sim. Aqui é a imagem de Jesus Cristo com a boa samaritana. Maria Madalena. Ah, tá. Vocês fazem sempre isso? Todo ano a gente está aqui. Todo ano? É uma tradição da família? Tradição da nossa comunidade. Comunidade Padre Ricardo, Ricardo White, comunidade Vox Lume de Cristo, aí todo mundo vem representar, né? Todas as pastorais estão aí, nós fazemos nosso desenho também para colaborar e devolver. Mas você não é daqui não, né? Somos todos daqui. É, somos baianos, mas... Ah, com esse sotaque, é, ó. Somos baianos. Aqui tem de vários lugares. Baiano, Paraíba, Carioca. É uma mistura, né? E tem buziano também? Tem buziano também. Tem buziano. Sempre tem, né? Tem o pessoal local e o pessoal. Porque uma cidade turística, né? Geralmente cidade turística é formado por, né, descendente de outras regiões do país. Você está quantos anos aqui? 17 anos. 17 anos. Trabalha em quê? Eu trabalhava em construção civil, aí passei em obra mesmo, tive um acidente, depois vim pra trabalhar com a prefeitura. No geral, mas hoje nós damos aí nossa pequena colaboração com a comunidade, também para a Igreja Católica, né? Já está ampliando aí. Mostrando a tua fé. Isso, mostrando a nossa fé e levando a palavra de Deus, né, à frente, assim como ele quer de nós, né? Qual é o teu nome? Mazinho, conheci como Mazinho. Parabéns, Mazinho, e obrigado. Tamo junto.